programa Formação de Educadores do Campo, Forma Campo, é uma das ações do Grupo de Estudos e Pesquisas em Movimentos Sociais, Diversidade e Educação do Campo e da Cidade, o GEPENDEC. O referido grupo desenvolve diversas atividades com base no compromisso social e no tripé universitário, ensino, pesquisa e extensão. O GEPENDEC realiza encontros de estudos, conferências, seminários, formações continuadas, minicursos, rodas de conversas, publicação de trabalhos acadêmicos, resultados das pesquisas realizadas, bem como desenvolve projetos de extensão para a comunidade. A história do Forma Campo se inicia em 2020, por meio da idealizadora, a professora doutora Arlete Ramos dos Santos, quando, após estudos do grupo de pesquisa GEPENDEC, percebeu-se a necessidade de uma formação voltada para essa modalidade de ensino. Atualmente, o Formacampo atende os 27 territórios de identidade da Bahia, com mais de 16 mil inscritos, por meio de três grandes frentes de trabalho, sendo formação de educadores do campo, construção das diretrizes municipais para a educação do campo, bem como a construção do PPP das escolas do campo. O Forma Campo tem como objetivo central realizar atividades de extensão por meio da formação continuada dos profissionais que atuam na educação do campo, dos diversos territórios de identidade da Bahia. E para realizar esse trabalho, contamos com importantes parcerias que contribuem para uma nova realidade no chão das escolas campesinas. Aqui citamos a UESB, UESC, UNEB, UFRB, UNDIME, UNCME, PPGED, Secretarias de Educação, Coordenadores Territoriais e Municipais, como também os movimentos sociais. O público-alvo dessa formação são os educadores, coordenadores pedagógicos, gestores, dirigentes municipais, conselheiros de educação e movimentos sociais das escolas do campo, considerando aqui escolas do campo todas aquelas situadas no campo, como também as situadas em áreas urbanas que recebem o alunado do campo. O Forma Campo surge como um vetor de mudanças na educação do campo, primeiramente nos sujeitos, a partir deles e com eles, fomentando seu protagonismo, suas vozes, saberes e experiências constituídos no currículo. A formação de professores do campo configura-se como um desafio, principalmente no que diz respeito às políticas educacionais voltadas para a educação ofertada aos povos do campo. O Forma Campo, além de ser um programa de extensão, tem sido um instrumento fundamental para o exercício da reflexão crítica sobre o olhar da identidade campesina e traz para as escolas do campo uma nova perspectiva para a transformação social. Boa noite, meu povo. Olá a todo mundo que já está aí chegando, sinalizando, deixando o seu oi, o lugar de onde você está falando aí no chat. Sejam todos bem-vindos a esse nosso encontro de número 2 nessa frente de trabalho Letramentos para as séries finais. Eu quero saudar todos vocês de modo particular, de modo individual, mas quero aproveitar a presença, a fala de dois colegas que sinalizaram aí sua chegada. Primeiro, Durval Costa, que é de Ibicoara, por ter sido, pelo menos o que eu percebi no chat, foi o primeiro a chegar e ficar lá esperando a gente começar. Então, boa noite especial para você, Durval. Seja bem-vindo. Isso, Durval de Ibicoara. Sejam todos bem-vindos para essa nossa noite de estudo, para essa nossa roda de conversa, para essa nossa troca. E também uma boa noite especial para Gilcélia, que fez um comentário que já deixa a gente super à vontade para conduzir as atividades que estão propostas, que estão pensadas para esse nosso encontro de hoje. Ela já começou ali dispensando boas vibrações, sinalizando a alegria dela de estar participando desse momento formativo do Forma Campo e, consequentemente, desse nosso encontro de hoje à noite. Sejam todos bem-vindos, é uma alegria estar aqui com vocês. Eu estou falando Marisete, falando cá de Ilhéus,
Alguns de vocês sinalizaram aí apelidos das suas cidades respectivas. Ilhéus também tem um apelido, viu, gente? É a Princesinha do Sul. Então, se tem Princesa do Sertão lá para a Feira de Santana, em Ilhéus tem Princesinha do Sul. Sejam todos bem-vindos. E todos os que forem chegando também, sejam bem-vindos. E que essa nossa noite de encontro nos traga possibilidades de estender aquilo que nós já conhecemos, aquilo que nós já sabemos e, sobretudo, aquilo que podemos trocar como grupo, como equipe. Então, vocês já sabem como que funciona. A gente vai compartilhar algumas coisas com vocês aqui no chat, mas, sobretudo, a gente vai espelhar algumas situações, construir algumas provocações, mas a interação de vocês no chat é muito importante. Então, vocês de todos os lugares, Joselito, que é meu conterrâneo aqui, assíduo nesses nossos encontros, seja bem-vindo. Bem-vindo, Pascoal Azevedo, que está aí em Jussara. Eu acho ótimo esse nosso encontro, porque a gente acaba, estava comentando com Valéria nos bastidores, Valéria é minha parceira de bastidores hoje, a gente acaba descobrindo novas localidades, inclusive com esses apelidos bastante sugestivos. Pascoal acaba de colocar aqui que Jussarinha de Mel. É brincadeira? É importante isso, a gente se conhecer, afinar, e entre outras coisas, a gente acaba conhecendo, mesmo que à distância, outras localidades. Então, sejam todos bem-vindos. Bem-vindos todos vocês, Nilza de Salvador, seja bem-vinda, alegria você sinalizar aqui sua presença, todos vocês, tá, gente? Sejam muito bem-vindos, a gente vai sinalizando os comentários de vocês, as interações ao longo desse nosso encontro, dessa nossa hora de conversa. Hoje, de modo bem particular, a gente vai ter um compartilhamento a partir de alguns slides que eu vou trazer para vocês, recuperando o nosso processo, o nosso progresso. A gente vai discutir, mesmo que remotamente, com as interações no chat, alguns videozinhos que vão sinalizar por que temos discutido tanto, por que essa temática dos letramentos ela é tão pontual, tão oportuna e tão importante. E no finalzinho, eu vou propor a vocês que vocês façam a leitura de um texto e que pensem na possibilidade de construir uma releitura, uma outra escrita para esse texto que eu estou propondo, tá? No final da nossa apresentação também, eu compartilho uma bibliografia que é bem específica para esse tema dos letramentos, que vocês vão poder ter acesso tanto aqui na projeção, mas sobretudo porque essa apresentação de hoje vai ser aglutinada ao card que divulgou esse nosso encontro, essa nossa live. Então, vocês podem recuperar toda a indicação, que é uma indicação bastante proveitosa, tenho certeza disso, tá bom? Então, Valéria, por favor, para a gente começar os trabalhos, coloca a nossa apresentação na tela. Pronto. Então, aí, ó, nós estamos falando de um encontro que está dirigido hoje especificamente para tratarmos do entendimento que podemos ter, aprimorar ou estender sobre letramentos, multiletramentos e novos letramentos. Aí vocês já podem começar assim. Marisete, no encontro passado a gente estava falando de alfabetização e letramentos, e agora você já vem com três termos aparentemente novos, aparentemente, viu, gente? A gente está estendendo a compreensão disso e, claro, a gente vai fazer isso, Gilcélia. E o que é que a gente está fazendo agora? Estendendo, ampliando a compreensão, já que a nossa frente de trabalho é letramentos para as séries finais. E eu quero dizer a vocês que eu não esqueci que alguns de vocês sinalizaram perguntas no chat, no nosso encontro passado, e eu meio que construí essa intervenção de hoje considerando algumas das perguntas que vocês fizeram. Algumas, tenho certeza, foram contempladas no nosso encontro primeiro. Outras foram fruto do próprio amadurecimento de vocês, refletindo aquilo que nós conversamos ao longo do encontro da semana passada, tá? Mas outras vão aparecer aqui, certamente. Uma delas, alguém está perguntando assim, qual o objetivo dos letramentos para os anos finais do ensino fundamental? Qual que é esse objetivo? Eu espero que ao longo desse nosso encontro a gente consiga deixar isso de modo bem claro.
E uma outra pergunta, inclusive que vocês podem reiterar perguntas aí que não foram contempladas ou que vocês gostariam que a gente estendesse mais, uma outra pergunta que aparece de modo repetido, mas que é uma inquietação, certamente uma inquietação que atinge muitos de nós, é como tornar as aulas mais atrativas sem tirar o foco do letramento. E aqui, nessa pergunta, eu estou entendendo que alguém está querendo dizer assim, como tornar as aulas mais atrativas sem fazendo uso desses muitos letramentos, desses recursos todos dos quais nós temos falado, sem que com isso deixemos de contemplar aquilo que nós tradicionalmente listamos como o universo da disciplina de língua portuguesa, da disciplina de produção textual ou de outras disciplinas que estejam relacionadas à área de linguagens. Então, a gente vai caminhar por esse caminho de modo redundante intencionalmente, mas para a gente tentar responder algumas dessas perguntas e, quem sabe, plantar outras que possam ser aclaradas no nosso próximo encontro. Então, sempre importante lembrar, nós estamos falando de uma frente de trabalho cuja ementa prevê discussão sobre a relação entre alfabetização e letramento, que foi o que nós fizemos no nosso primeiro encontro. Aí hoje nós vamos caminhar um pouquinho pelo tópico de práticas linguístico-discursivas e a formação do leitor e do escritor. Então, o que nós podemos contemplar na reflexão um pouco mais aprofundada dessa temática? No nosso próximo encontro, nós vamos lidar especificamente com diversas políticas afirmativas de leitura que não forem contempladas no nosso encontro de hoje, para que finalmente a gente possa dar conta de análise e produção de materiais didáticos, que aqui é o nosso mergulho mais verticalizado para a gente poder pensar assim, qual é o recurso de que eu disponho, de que maneira que ele está adequadamente associado a essa percepção de letramentos, multiletramentos, a realidade da minha escola, da minha turma, dos meus alunos, e o que é que eu posso fazer para eventuais ajustes. Então, nós vamos trabalhar com essa perspectiva. O nosso ponto de partida hoje, fazendo uma recapitulação, é que nós dissemos no encontro de número 1 que existem várias perspectivas para o que se chama de alfabetização. Uma delas, que eu estou reproduzindo aqui, é de Magda Soares, o entendimento de que a alfabetização torna o indivíduo capaz de ler e escrever. E quando tomamos essa definição de alfabetização, como está posto aí, não necessariamente nós estamos falando de um indivíduo que seja capaz de atuar em situações concretas de leitura e de escrita, mas daquele indivíduo que passou por um processo de aproximação do código escrito, domina os grafemas, consegue associar os sinais sonoros, então ele também dá conta de fonemas, mas que não necessariamente ele está integrado numa comunidade de fala e de uso de escrita. A gente sempre disse isso no encontro passado, e esse é um ponto de partida que é bastante comum para todos nós. Nós somos uma cultura grafocêntrica, nós estamos, temos a escrita como ponto de partida, ponto de chegada das nossas interações sociais. Então, em algum tempo do passado, era classificado como alfabetizado aquele que fosse capaz de escrever seu próprio nome. Mas, aos poucos, essa própria definição foi se tornando obsoleta, ela precisou ser atualizada, porque não bastava mais ser capaz de assinar o próprio nome se não fosse capaz de interagir em algumas situações bem específicas socialmente. O próprio desenvolvimento da indústria obrigou que essa definição pudesse ser melhorada, aprofundada, para que se conseguisse contemplar o domínio de algumas outras habilidades, inclusive para operar máquinas. Era necessário que o cidadão, o indivíduo, fosse capaz de, além de fazer o registro do próprio nome, de ler sentenças básicas, que ele conseguisse se apropriar de situações do contexto. E mais próximo do nosso percurso temporal, não lá na década de 1950, mas agora mais perto do nosso percurso temporal, nós também nos habituamos a identificar algumas pessoas como analfabetas funcionais, porque em determinados contextos elas não eram capazes de interagir nas situações. Então, a gente até tem alguém que é capaz de assinar o próprio nome, de ler informações básicas, mas não é capaz de interagir em situações bancárias, por exemplo, e precisa da ajuda, da mediação de um terceiro.
ou que não é capaz de atuar em situações que estejam relacionadas com o campo jurídico, por exemplo, preencher formulários, situações bastante cotidianas, mas que não incluem todos os indivíduos dos diversos segmentos sociais em que estamos inseridos. Então, a perspectiva de que o domínio dos instrumentos de leitura e de escrita nos torna capazes de atuar socialmente é o que se precisa acrescentar nessa definição de alfabetização. Por isso, Rojo, a esse propósito, ela ainda vai dizer assim, que em algum momento, algumas definições falaram da apropriação do alfabeto, da ortografia da língua que se fala. Então, o meu processo de alfabetização estava centrado nesse domínio. Existem algumas definições, inclusive da enciclopédia mais consultada no momento, que é a Wikipédia, ela agrega outros significados à definição de alfabetização e alfabetismo, analfabetismo, incluindo essas outras habilidades necessárias. Mas nós bem sabemos que, no cotidiano, o entendimento que se tem sobre alfabetização, alfabetismo e analfabetismo é restrito a essa capacidade de leitura e de escrita e para domínio do código, para conhecimento do código, e não necessariamente para atuar em situações concretas, contextos concretos. Importante a gente salientar, nesse nosso crescendo de reflexão, que as definições elas vão se somando a necessidades que a própria sociedade interpõe diante de... das construções, dos momentos de interação. Então, o próprio nome letramento, que é o que identifica essa nossa frente de trabalho, em cada uma das línguas, como ela se explicita, como ela é definida, vai sofrendo alterações. O que nós temos em português é oriundo dessa expressão que está em rosa, literacy, que é do inglês. E nessa tradução que foi feita para o português, foi feita uma tradução literal, que não alcança exatamente, vários pesquisadores dessa temática revelam isso, que essa tradução literal não alcança exatamente aquilo que nós queremos dar conta. E essa literácia que aparece aqui em verde no canto direito da tela é a forma como o português de Portugal se refere a esse campo de reflexão, de pesquisa e de atuação nos diversos segmentos de uso da língua. Então, já de intenção, nesse nosso momento, a gente já traz letramentos marcado com o S de plural. Por que que fazemos isso? Porque temos entendido que, na sociedade em que estamos vivendo hoje, não podemos mais falar de um letramento. Porque quando falamos de um letramento, é aquela definição mais enxuta que cabe para alfabetizado, que é o domínio da leitura e da escrita, da capacidade de ler e escrever em situações bem simples. Quando falamos de letramentos, estendemos a possibilidade de que, em diversas situações, cada um de nós e todos nós precisemos de um processo de mediação para adquirirmos, para desenvolvermos letramentos em determinadas áreas. Aí, no nosso encontro de número 1, alguns fizeram associação aos vários letramentos em que nós estamos inseridos ou para os quais nós estamos cotejados. E é exatamente por isso que nós podemos ser hábeis e competentes em determinados campos, então em determinados letramentos, mas não necessariamente em outros. E o nosso processo de aproximação e de aprendizagem constante vai fazer com que nós consigamos avançar nesse processo. No encontro número 1, Veneranda e Marinalva fizeram uma alusão a essa nossa capacidade de sermos constantemente aprendizes, e nós o somos. E é inclusive por isso que Rojane Rojo, que é uma das referências para letramentos no Brasil hoje, ela diz que é essa nossa incompletude que faz com que estejamos sempre precisando nos ajustar nos múltiplos letramentos que a sociedade vai apresentando, vai desenvolvendo, vai colocando em ênfase e em evidência. Por isso, constantemente vamos nos atualizando e aprendendo. Bom,
Dito isso, o que que nós podemos levar em conta na especificidade do que nós temos como letramento? Nós estamos nos referindo, quando usamos esse conceito, aos usos sociais da leitura e da escrita. Já em 1995, Angela Kleiman falava disso, que quando nós nos deparamos em condições ideais para aplicar em situações sociais, usos sociais, situações concretas, aquele domínio que temos da leitura e da escrita, então estamos diante de uma situação em que podemos classificar como letramento, domínio de ferramentas de leitura e de escrita para atuar socialmente. E Magda Soares, em 2003, vai estender isso, ou vai corroborar com isso, dizendo que para letramento nós podemos atribuir aquilo que as pessoas fazem com as habilidades de leitura e de escrita, em um contexto específico, ou seja, não basta saber decifrar o código, seja para escrita, para registro ou para leitura. É necessário que sejamos capazes de aplicar esse código numa situação concreta. No nosso encontro de número 1, eu compartilhei com vocês uma frase que, do ponto de vista, uma sentença, que do ponto de vista da estrutura ortográfica, do ponto de vista da estrutura sintática, ela estava perfeita, que era o quadrado é redondo, mas que do ponto de vista da utilidade social ou do cumprimento do destino da enunciação, que era a comunicação, acabou que não aconteceu, porque quadrado é redondo não informa aquilo que desejava informar, ou pelo menos que se esperava que informasse. E que Paulo Freire, em outro contexto, ele aludiu a essa necessidade de empregar o nosso domínio de leitura e de escrita para situações significativas, ele aludiu com a frase Eva viu a uva. Que importância teria essa reflexão? Que importância teria um estudante, um aprendiz, um indivíduo ser capaz de fazer essa enunciação, mas sem perceber o efetivo significado dessa sentença nos múltiplos contextos? Então, em contexto específico, pessoas que sejam capazes de experimentar suas habilidades de leitura e de escrita. Então, quando falamos de letramento, o que está em foco? O que está em vista? Que nós sejamos todos capazes de elevar os nossos níveis nas múltiplas situações de interação que nós temos no dia a dia. Tendo em vista que, à medida que vamos avançando nesse sistema de troca, nessa simbiose, nós temos possibilidade de atuar de um modo mais autônomo na sociedade em que nós estamos inseridos, no recorte, seja no aspecto local ou no aspecto global. E, sobretudo, nós estamos criando mais possibilidades de sobrevivência e de conquista da cidadania nessa perspectiva que nós pensamos, de modo autônomo, cada um sendo capaz de interagir de modo mais diretivo, a partir das suas próprias escolhas, e sendo capaz de atuar nessa sociedade que nós chamamos de sociedade grafocêntrica, centrada na escrita. É importante. E é sempre necessário dizer, pessoas que não sejam alfabetizadas, elas podem apresentar algum tipo de letramento? Sim, porque elas atuam socialmente, elas são capazes de pegar um transporte, elas são capazes de se dirigir a um supermercado e fazer compras, elas são capazes, inclusive, de fazer as operações bancárias de saque, por exemplo. Mas isso não significa que elas tenham autonomia. Elas podem ser ensinadas a atuar nesses determinados contextos, mas isso não significa que elas sejam plenamente autônomas, que é aquilo que nós desejamos. Nós vamos hoje compartilhar com vocês, para engrossar esse nosso entendimento, nós vamos compartilhar com vocês um trailer de um filme que é possível que vocês já tenham visto em outra situação e que nós vamos atrelar aqui a essa nossa reflexão de letramentos. É um trailer de um filme chamado O Aluno. Vou pedir para a Valéria colocar, ele é bem curtinho, o áudio está em inglês, mas aparece a legenda. Então, por favor, acompanhem com a gente.
Se vocês já viram esse filme que a gente vai compartilhar, sinalizem aqui, por favor. Ah, isso. Vamos lá, a gente vai ver o filme, o trailer do filme, não o filme todo, o trailer do filme O Aluno. The new government has announced free education for all. Good morning, boys and girls. Good morning, madam. Can I help you, MZ? This is a primary school. They said everybody, go home and rest in peace. I'm not dead. You got to see this. You don't give up easily, do you? I'll be a good pupil. We have a new student today. Welcome, open your exercise books. Let's begin. An old man has actually gone back to school. The teacher who took Maruge to school at 84 years is absolutely crazy. What is that? I was a prisoner. The British, they told us to be quiet. So we spoke very loud. Freedom! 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 What's going on here? An old man like him does not belong in a classroom full of children. If we let Maruge in, how can we refuse others? You're wasting your time with that stupid old man. Who is this? You want to take care. Why are you risking everything because of this old man? The British killed his family. We have a duty to help him. Have a letter. I must read it for myself. I have to understand. We have to learn from our past. We must not forget. Must be better. Eighty-four years. Going back to school. How old are you? 55. 55. You are a toddler. Então, gente, o que vocês acharam desse trailer curtinho? Eu gosto demais de várias coisas que aparecem nesse filme, nesse trailer. Espero que vocês fiquem curiosos para assistir e descobrir o que acontece. E eu vou puxar algumas situações demais. Adriana, se tiver chance, assista. Liliana Gonzaga também assista, porque é um filme maravilhoso. Ele provoca várias reflexões em todos nós, conexões com o contexto em que nós estamos inseridos, então é muito, muito, muito legal esse filme. Tem uma sentença que Maruge, que é esse senhor de 84 anos, que resolve se matricular numa escola. Ele ouve que, a partir daquele momento, a educação é para todos, então ele vai lá e se candidata para estudar numa escola. 84 anos, Foi mandado para a guerra, então ele tem os traumas da guerra, e tem uma história para contar, e o excepcional aparece ali no trailer, no trechinho, nesse trechinho para dar gostinho. Ele diz assim: eu tenho uma carta. E a tradução não nos ajudou adequadamente, porque na fala de Maruge, ele diz assim, ó: eu tenho uma carta e eu quero lê-la por mim mesmo. I must read it. Eu quero ler isso por mim mesmo. Isso. Aí ele vai lá. Isso, Gilcélia. Ele poderia ter ido à escola e pedido à professora que lesse. Ele poderia ter recuado quando toda aquela reação, a presença dele na escola aconteceu. A princípio recusado na escola, depois todo o burburinho da comunidade em torno dele, a imprensa, mas ele queria que aquela ação de ler a carta
fizesse o sentido pleno de ser ele o dono da carta e ele ser capaz de ler. Ele não guardou aleatoriamente a carta pelo tempo todo que ele guardou, ele guardou muitos anos. Desde que ele foi prisioneiro de guerra, ele mantém aquela carta e ele quer, como ele diz no trailerzinho, ele quer entender por que as coisas aconteceram do jeito que aconteceram na vida dele. E por isso ele quer ler a carta, por ele mesmo. E aí ele constrói o percurso. Então, não basta que ele esteja inserido num contexto em que outras pessoas poderiam diminuir a distância entre a carta e o conteúdo da carta e ele. Ele quer a autonomia que a aproximação, o domínio do código, vai dar ele a possibilidade de escolher o lugar, de escolher como, de escolher quando e escolher com quem compartilhar a carta. Ele vai ter autonomia. Então, esse é um filme que nos provoca muito nesse sentido de que ele não quer ser mais um. Ele não está lá matriculado na escola para responder a lição, simplesmente, para repetir junto com as crianças o cumprimento ou qualquer outra coisa. Ele quer avançar no próprio, no pessoal domínio do código para que ele tenha autonomia e conquiste os espaços que ele quer. Muito significativo nesse sentido esse filme. Que joia! Eu vou ler seu comentário, Gil Célia, porque eu acho que é muito significativo aqui nesse nosso momento de troca. Você está dizendo aí que lembrou de uma aluna do EJA que lhe dizia que querer aprender para ler e escrever cartas, escrever a própria história. Nossa, isso é demais. Com certeza essa história do Maruge, que é esse aluno aí de 84 anos, nos faz lembrar a nossa própria dramaturgia nacional, que vocês devem ter conectado aí com Central do Brasil, só que a perspectiva de Central do Brasil é alguém que terceiriza o seu domínio de leitura e de escrita. É bem verdade que nós enfrentamos isso num passado não tão distante, de sermos os que considerados alfabetizados, aqueles que faziam leitura e registro para outros que não eram. Mas agora nós estamos em outra possibilidade. Então é nesse progresso, nessa abertura de portas que dão autonomia às pessoas que nós podemos ver um depoimento como esse aí de Gil Célia, que tem uma aluna de EJA e que quer ela mesma construir essa nossa história. Olha que história bonita. Não importa em que momento da vida, mas ela vai lá, se apropria dos instrumentos de leitura e de escrita e faz o registro da própria história. Toma os mecanismos para ser ela mesma a própria voz. Isso é autonomia para conquistar a liberdade. Isso mesmo, Marise. Então, é nessa perspectiva que nós vamos avançando aqui no entendimento de que ampliar os níveis de letramento vai ajudar na construção dessa interação. E eu não estou perdendo de vista que nós estamos falando de classes finais do ensino fundamental. Não estou esquecendo disso não, tá, gente? Só que quando nós pensamos nessa perspectiva dessa sociedade moderna e urbana, ainda que não diretamente, mesmo que alguns de vocês digam minha escola funciona em tal comunidade rural, mas nós estamos mergulhados numa atitude urbana, numa atmosfera urbana, seja pelos meios de comunicação, pela televisão que nos alcança em nossa casa, onde quer que moremos, pela internet, pelas interações múltiplas, nós estamos vivendo numa sociedade que é urbana. Nós não podemos nos esquecer disso. Nós não podemos dizer que vivemos na sociedade primitiva ou natural. Nós estamos aqui cercados por vários outros instrumentos. Então, é por isso mesmo que as práticas, elas são diversificadas e são inúmeras. Por isso que esse S vai aparecer aí para ampliar letramentos, no plural mesmo, porque as circunstâncias são múltiplas. E aí nós falamos de letramento digital. Hoje a gente vai falar de dois aspectos, duas possibilidades de letramento digital, mas por que não dizer letramento acadêmico? Que esse nosso processo formativo também nos aproxima dessa autonomia nesse campo, nessa esfera do ambiente acadêmico, com domínio de uma linguagem própria, com entendimento dos gêneros que são próprios desse lugar. Aos poucos nós vamos nos aproximando disso, com a adoção de uma linguagem que
padroniza o nosso modo de comunicação, então, letramento acadêmico, um processo de aproximação, mas também, por que não dizer letramento matemático, que é tão necessário para a maioria de nós? Eu costumo dizer que eu sou das letras e não dos números, então, o letramento matemático é um campo de aproximação que me atinge, do qual eu preciso me apropriar de um modo mais sistematizado, que aqueles que atuam no campo da matemática têm um domínio muito mais sistematizado, naturalmente, e que o restante da população precisa de um letramento matemático, capacidade de interagir com as fórmulas, com a lógica que é própria do raciocínio matemático, para interagir em outros ambientes, inclusive. O que não dizer de um letramento cartográfico? Quem prepara os alunos para avaliações padronizadas, essas avaliações externas que chegam às nossas escolas, e num futuro mais distante para o próprio Enem, precisa dar conta de uma leitura de ambiente cartográfico, porque esse é um universo, um saber que é muito regulado, muito cobrado nessas avaliações. Então, nós precisamos, sim, aprender a ler mapas, aprender a ler gráficos, interagir com essa linguagem que é múltipla. Precisamos dar conta disso, sim. E aí, o letramento literário, esse processo de aproximação com uma escrita que tem uma plasticidade diferenciada, que tem uma intenção que não é simplesmente informar, pode até informar, mas a intenção não está associada a esse poder informativo, mas é essa capacidade de nos fazer mergulhar em outros mundos, interagir com outras personagens para ressignificar o nosso próprio mundo nesse processo de ida e de vinda, que faz com que a gente, às vezes, escolha um livro pela capa, às vezes escolha pelo autor, que às vezes se perturbe por não estar conseguindo deixar em dia o nosso processo de leitura. É um recorte, com certeza, letramento literário, um recorte especial. E por que não dizer de um letramento visual, que é o que faz com que a gente seja ensinado a perceber as imagens, as cores, as intenções que estão diluídas? Por que tal personagem, tal pessoa pública, quando aparece na propaganda da Vivo, usa uma roupa roxa? Por que isso acontece? Por que os estabelecimentos de alimentação, eles marcadamente são em vermelho, amarelo e laranja? Por que essas cores, elas são tão emblemáticas nesse campo? Então, a gente ajudar aos nossos alunos a perceberem algumas marcações que são recorrentes e que vão fazer com que eles sejam mais autônomos e mais bem-sucedidos em quaisquer campos, em quaisquer que sejam eles. Então, é importante a gente ir avançando nessa compreensão. E aí a gente vai recuperar uma fala de Rogel, de Rochane, que diz assim, ó, hoje, tão importante quanto conhecer o funcionamento do sistema da escrita é poder engajar-se em práticas sociais letradas, respondendo aos inevitáveis apelos de uma cultura grafocêntrica. Isso que a gente vai repetir, vai ouvir várias vezes. Partimos da escrita, somos empoderados por dominar a escrita e não por dominar qualquer modo de escrita, mas por sermos capazes de atuar em múltiplos ambientes. Então, por isso aprendemos o tempo todo. Por isso, o tempo todo estamos nos adaptando a novos letramentos necessários e possíveis. Há algum tempo nós dizíamos que os nossos alunos, eles são tecnológicos, são uma nova geração e que interagem melhor com esses recursos da tecnologia, seja do computador, do celular, de outras interações, nós recorremos, com certeza, aos nossos alunos. Mas, não obstante essa interação mais direta que eles têm, eles também precisam de um processo de aproximação que passa também pela nossa formação de professores ou uma formação interativa, colaborativa, nós e os nossos alunos. Porque, enquanto a alfabetização se ocupa da aquisição da escrita por um indivíduo, aquele que nós dissemos no nosso segundo card, o letramento, ele focaliza aspectos sócio-históricos da aquisição de uma sociedade. Então, a perspectiva é, conheço, sei, e daí? Para que eu uso? Essa fala de Rojo, que está reproduzida aí, está nesse livrinho aqui, ó, em que ela vai discutir letramentos, mídias e linguagens. É
mais um mergulho nesse novo contexto para nos ajudar a atravessar esse rio, que para muitos é um rio caudaloso ainda. No nosso encontro número 1, nós fizemos referência a algumas situações que marcavam essa percepção de leitura. E talvez eu tenha feito essa pergunta para vocês, mas entendam que é uma pergunta retórica, ela não tem a necessidade de vocês colocarem aí no chat, mas fiquem à vontade também, se quiserem colocar, mas é para pensar assim, qual foi a última vez que eu li um livro? Todo. E qual foi a última vez que eu li um livro, mas que não tenha sido completo? Por que eu estou fazendo essa pergunta e estou dizendo que ela é retórica? Eu estou compartilhando com vocês um recorte que diz assim, ó, de 2015, esse que está na parte inferior da projeção que vocês estão vendo. De 2015 a 2019, sofremos uma perda. Passamos de 104,7 milhões de leitores para 100,1 milhões, uma queda de 4,5 milhões, mais acentuada nas classes A e B, e entre os que cursaram o ensino superior. Esse é um recorte de uma pesquisa chamada Retratos da Leitura no Brasil, que vem sendo apresentada, vem mapeando os hábitos de leitura dos brasileiros desde 2007. A princípio, a pesquisa levava 5 anos para ser realizada. Agora, a cada 2 anos, ela é refeita exatamente para nos dar essa percepção, dar aos organismos que são responsáveis pela promoção da leitura, mas também a nós, professores, formadores, para percebermos onde que está chegando o nosso alcance, a nossa intervenção. E o interessante é que essa pesquisa, Retratos de Leitura no Brasil, essa edição que está marcando aqui 2019, ela foi publicada em 2022. Então, essa última, que capta dados de 2022, ela ainda está em curso, ela ainda não tem, a gente ainda não tem dados referentes ao bojo da pandemia, por exemplo, em que nós ouvimos dizer que algumas pessoas leram mais porque estavam em casa, ou outras deixaram de ler porque não tiveram acesso à biblioteca, à livraria, esse tipo de coisa. Mas essa pesquisa, ela ajuda a gente a perceber o quanto nós ainda precisamos fazer para desenvolver letramentos que estejam associados a diversos campos. Letramento literário, é bem verdade, mas letramento digital, porque tem uma porção de gente que prefere ler em suportes que sejam digitais. Letramento para a capacidade de interagir com os novos gêneros que são próprios desse universo digital, fanfics, entre outros muitos. Então, nós estamos continuamente precisando nos reinventar, continuamente. E olhar dados como o dessa pesquisa ajuda a gente a perceber em que lugar que nós estamos. Por isso a minha pergunta retórica. Porque nessa última pesquisa aí, foram 8 mil entrevistados. E os dados revelam 8 mil entrevistados. Aparentemente, para o universo do Brasil, pode parecer pouco, mas pensando proporcionalmente, isso pode, em muito, representar a realidade em que nós mesmos estamos inseridos, sem dúvida nenhuma. E aí eu fiz um outro recorte que aparece aí nesse livro de Rojo, porque ele ajuda a gente a pensar numa outra questão que é também significativa. O INAF, que é um indicador de analfabetismo funcional. Vejam que nós temos um indicador específico para mostrar os índices de analfabetismo funcional no Brasil. Esse INAF mostrou que poucos brasileiros têm acesso ao livro literário. Então, por isso que nós estamos contrapondo os dados da pesquisa com esses dados que registram aqueles que são considerados analfabetos funcionais. Poucos têm acesso ao livro literário, poucos têm acesso a jornais, a museus e mesmo a cinema, gente. Mesmo a cinema. Aqui a gente está considerando o espaço cinema. O lugar de projeção, que é um outro modo de interação diferente daquele que a gente faz quando a gente está vendo o filme em casa. Então, é daí que é tão importante que a escola se torne, Rojo e Moura, Eduardo Moura, vão chamar de agência de democratização dos letramentos. Tão importante que a gente perceba a escola como esse outro espaço
para construir outros saberes. Eu penso sempre que se os nossos alunos entram e saem das nossas salas com o mesmo repertório medido em dezembro, no final do ano, do ciclo formativo, se eles estão muito próximos daquilo que eles já possuíam no início do ciclo, no início do ano, nós estamos interferindo pouco na formação deles enquanto professores. E aí, a grande pergunta que salta para nós é: como que nós podemos fazer isso? Como que nós podemos mudar essa realidade? A pergunta é sempre: como que nós podemos fazer os professores interagir? Como que isso pode ser uma construção que perpasse vários professores? Nós não estamos falando de letramentos que envolvam todas as áreas, mas de multiletramentos que entrecruzem saberes, que ajudem os nossos alunos a perceber que o saber ele pode ser construído a partir de muitas outras perspectivas e enriquecer campos diferentes. Então, o que que nós estamos considerando nesse caso aqui especificamente? Olhem bem. Acredito, uma fala de Kleiman de 2007, mas que ainda é muito oportuna nessa perspectiva da escola. Acredito que é na escola, agência de letramento por excelência de nossa sociedade, que devem ser criados espaços para experimentar. Aqui o nosso verbo é experimentar. Experimentar formas de participação nas práticas sociais letradas. E eu reconheço que nós temos um déficit no que diz respeito a práticas orais. Nós até fazemos alguns registros, levamos aqueles gêneros que fazem parte do cânone, gêneros canônicos, por assim dizer, trabalhamos com crônicas, com resenhas, em algumas vezes com relatos, esses que são considerados gêneros canônicos, que estão lá listados no livro didático, por exemplo. Mas os gêneros orais, eles ficam negligenciados por esse nosso fazer, por essa nossa prática. E Kleiman vai dizer que ela acredita também na pertinência de assumir o letramento, ou melhor, os múltiplos letramentos da vida social, como um objetivo estruturante do trabalho escolar em todos os ciclos. Então, a pergunta é: qual o objetivo dos letramentos nos anos finais do ensino médio? Letramentos, aquelas experiências concretas da vida social, devem estruturar o trabalho docente, devem estruturar o trabalho escolar, devem ser o porquê os nossos alunos aprendem o que têm que aprender, aquilo que nós escolhemos, porque pensamos que tem uma utilidade prática, uma razão de ser para a vida concreta deles, nas diversas interações. E se precisamos mudar o nosso olhar, nós estamos inseridos nessa sociedade que muda o tempo todo. Então, nós falamos da mudança global, alguns preferem a expressão globalização, outros preferem mundialização, não importa. O que importa é que nós estamos inseridos num ciclo de mudança. E nós estamos falando de mudança que atinge a existência de novas mídias, novos modos de dizer, de registrar, novos recursos. Olha nós aqui, quando que há 10 anos, há 5 anos, estaríamos pensando em estar compartilhando, através de uma tela, um encontro que tece localidades tão distantes no mapa, geograficamente, mas cá estamos nós, interagindo aqui no chat, pela existência de novos recursos, novas possibilidades, novas plataformas. Então, essa mudança global trouxe esse recurso. Mas não somente isso, nós estamos falando também de uma diversidade étnica e racial que se encontra nessa troca, nesse grande cenário em que pessoas de lugares diferentes e de etnias e de raças diferentes, elas se encontram, se marcam mutuamente, permanecem ou não juntas e prosseguem no seu caminho. Nós estamos falando de trânsito, de pessoas dentro de uma mesma nação, dentro de um mesmo continente, mas de modo intercontinental também. Aqui a UESC, que é a universidade que me é mais próxima, está recebendo estudantes que vêm de vários continentes, de vários países, e eles estão construindo uma relação de reciprocidade, de troca com os alunos nativos,
que tem se feito muito intensa, assim como nós temos enviado diversos alunos para fazerem a experiência de conviver, de construção de habilidades de letramento acadêmico em outras localidades. Então, essa é uma troca que se faz bastante pertinente nesse momento da nossa construção social. E daí o fruto, multiculturalidade. Nós não podemos dizer que vivemos um aspecto único, exclusivo, não mais, isso não faz mais parte da nossa perspectiva. E estamos falando também de uma diversidade linguística, não só do ponto de vista da entrada de determinados elementos, mas também da entrada de determinados elementos de outras línguas em nosso repertório, como nós dissemos no encontro de número 1, e da possibilidade de nós nos dizermos de modos mais plásticos e múltiplos. Então, se existe uma mudança global, essa mudança precisa atingir o jeito como nós fazemos escola, o nosso jeito de ser escola, o nosso jeito de ser professor e o nosso jeito de construir possibilidades. Ora, múltiplos, esse cenário em que nós estamos inseridos. Nós até algum tempo falávamos que a menor unidade de comunicação ou de início de domínio do idioma eram as letras. A letra era o menor núcleo, a menor unidade do idioma. Só que agora nós falamos dos pixels. São eles as menores unidades que criam as imagens, que criam as transmissões, que criam tudo isso que nós produzimos nessa nossa nova sociedade que tem um perfil diferenciado. Então, a linguagem verbal, como nós atuávamos anteriormente, sozinha, ela não consegue dar conta da comunicação que nós estamos chamando de uma comunicação multimodal, que acontece de vários modos, com várias plataformas, com várias estruturas. Vamos nós caminhando com várias possibilidades. Bom, se dizemos isso, que existe a necessidade de um novo repertório e que isso nos impulsiona a mudar de atitude, novas necessidades, novas práticas. Talvez essa tirinha aí que está aparecendo da Mafalda não esteja clara o bastante para vocês, eu peço desculpas por isso. Por isso eu vou também fazer a leitura para aqueles que não conhecem essa tirinha da Mafalda. Ela, de alguma forma, dialoga com essa frase aí que a gente já atribuiu a Paulo Freire, Eva viu a uva, que fazia parte de algumas cartilhas antigas e que trabalhava com o processo de alfabetização nessa perspectiva aí. Mas a tirinha de Mafalda, está aí Mafalda na sala de aula com a professora, e a professora está com uma lição posta no quadro e está lá reproduzindo para os alunos. Ela diz assim: minha mãe me ama. Minha mãe me ama. Repete isso. Mafalda se dirige, sei lá, da sua carteirinha no segundo quadrinho. Mafalda está se dirigindo até a professora e diz assim: parabéns, professora, pelo visto sua mãe é ótima. Deu uma esticadinha aí. Pelo visto sua mãe é ótima. E aí se dirige de volta para sua cadeira e diz assim: agora, por favor, ensine para a gente coisas realmente importantes. Nós poderíamos até dizer, como algumas pessoas quando leem essa tirinha, que Mafalda está sendo petulante. Nessa forma como ela se dirige à professora, agora ensine coisas realmente importantes. Pode ser realmente que Mafalda esteja sendo petulante, de alguma forma atrevida, sim, perfeitamente. Mas Mafalda também está dando voz a essa necessidade de que as coisas que nós construímos na sala de aula precisam ter um significado, uma relevância que se perceba para além do muro da sala de aula, que não seja atividade para entregar ao professor, que não seja simplesmente para tirar a nota para ser aprovado, mas que a gente consiga construir possibilidades de uso, e no nosso recorte aqui específico da palavra escrita, da palavra dita oralmente, que a gente consiga construir situações de utilidade, que os nossos alunos reivindiquem esse domínio para além dos muros da escola, para além dos muros da sala de aula, em situações concretas do dia a dia. Por isso que eu quero pensar com vocês algumas possibilidades, e vocês podem me dizer aí assim no chat: Marisete, mas meus alunos produzem diversas coisas, eles são agora TikTokers. Ótimo.
Mas quando nós estamos falando de multiletramentos e dessa pedagogia de multiletramentos, nós falamos também de um processo que precisa considerar uma análise, uma reflexão crítica sobre aquilo que se produz. Produzimos aquilo que queremos consumir? Ou os produtores daquilo que produzem são também seus consumidores? Ou são os consumidores daquele conteúdo, daquela habilidade, naquela esfera que desejamos verdadeiramente conduzir com os nossos alunos? E aí a listagem de novos gêneros que podem fazer parte do nosso repertório é grande. Escolhi alguns aqui para compartilhar com vocês, que muito provavelmente vocês conhecem. Mas falando do cyberpoema, por exemplo, os GIFs que fazem parte do nosso dia a dia, uma construção possível, linha do tempo, é um recurso muito útil e que acopla. Alguém perguntou assim, como fazer aulas mais atrativas sem tirar o foco da formação necessária? Para fazer uma linha do tempo, é necessário que o sujeito ele tenha estudado um pouquinho antes e domine determinadas ferramentas que sejam capazes de garantir a produção desse recurso. Então, temos o meme, temos AMV, Photoshop. Eu não sei fazer Photoshop. Qualquer pessoa não sabe fazer Photoshop naturalmente. Precisa de um exercício, de uma investigação, de um controle. Fazer remix, fazer podcast, que a gente vê tanto, é um gênero que está tão na moda, mas o que é necessário para fazer um podcast? É simplesmente gravar? Eu tenho que fazer um roteiro, construir um roteiro antes? Se for com entrevistados, eu preciso bolar as perguntas da entrevista? Preciso construir um roteiro? Preciso construir um resumo que vai apresentar o tema e o meu entrevistado antes? Existe toda uma construção para chegar no produto. E é nesse contexto que a gente vai continuar atraindo aqueles elementos que são os elementos pontuais que nós queremos trabalhar, estudar dentro da perspectiva da língua portuguesa, mas dando um outro formato que seja mais útil e ajude os nossos alunos a perceberem que aquilo que eles estudam na escola tem uma utilidade concreta. Aí eu também estou falando de poema visual, de vídeo, e a gente vai falar um pouco mais especificamente hoje de vídeo, e eu espero que no nosso próximo encontro de podcast, ou de podcast ou de radionovela, um fazer fazendo aqui junto. Vlog, que os nossos alunos adoram fazer essa junção, né? De linguagens. Design, radionovela, game ou gamificação. RPG, vários dos nossos alunos gostam muito de jogos. Como que a gente consegue transformar isso em utilidade concreta? O que a gente já está vendo na rede sendo transmitido a partir daí? Nós moramos em comunidades múltiplas e, por certo, temos o que dizer. Temos grupos que podem ajudar, falando de costumes, de lendas, e que podem ser transferidos para essa realidade da gamificação. Construir games que contem lendas, que contem histórias, que mostrem como as pessoas atuam. O podcast mesmo pode ter essa natureza. A linha do tempo, N possibilidades que vão tornando mais palatável e mais palpável o exercício de escrita para os nossos alunos, com certeza. E o mapa interativo, que é outra possibilidade para a gente trabalhar algumas construções diferenciadas que vão provocar o nosso aluno a dizer assim, puxa, isso que eu estou fazendo na sala é tão legal que eu vou mostrar para outra pessoa ou que eu vou construir alguma possibilidade. Eu vou pedir para a Valéria compartilhar com vocês uma experiência que diz respeito a essa tentativa de fazer coisas novas dentro da estrutura antiga. Por certo, vocês já treinaram, já tentaram fazer coisas interessantes com a leitura. E talvez tenha uma percepção de que os nossos alunos não gostem de ler. Pelo menos não lê aquilo que nós gostaríamos que eles lessem. E eu vou compartilhar com vocês uma experiência de leitura chamada Pipas no Morro, que é uma experiência completamente atrativa, inovadora e que conecta a literatura tradicional com esse exercício cotidiano de soltar pipa. É uma experiência do Rio de Janeiro e eu vou pedir para a Valéria compartilhar com a gente aqui em tela, que isso vai nos ajudar
baixo nível de leitura vem da raiz, né? Se você estimula a criança a ler, ela vai ler. O pai não tem um livro em casa, imagina. Como é que a criança vai ter? Aqui no Santa Marta, a gente deve ter uma média de 600 a 700 crianças. Trocar, tipo, uma coisa que você está acostumado a fazer o dia inteiro. Maior tranquilidade, a hora que você quer, por livro, por literatura, por leitura, é meio complicado, é meio difícil. Na turma em que ele andava, ele era o menorzinho, o mais espertinho, o mais bonitinho, o mais alegrinho, o mais maluquinho. Era tantas coisas terminadas em inho que os colegas não entendiam. Como é que ele podia ser um companheirão? O menino maluquinho, Ziraldo. Juntar o que eles gostam, que é pipa, com a literatura, eu acho que é meio que um casamento perfeito. Sem palavras. Eu não vou começar a falar mais, senão vou acabar chorando aqui, que eu já tô emocionado. Obrigadão mesmo, é isso aí. Tamo junto. Então, gente, por certo, alguns de vocês disseram assim, ah, mas a minha realidade não tem a ver com essa prática, com essa possibilidade de crianças estarem envolvidas na brincadeira de soltar pipas. O que nós dissemos hoje é, tem a ver com experimentar. E o experimento está associado à sua realidade. Então, pode ser que essa céu de pipas aí, céu de, é, que a gente viu agora, que ele produza uma ideia em você, ele desperte uma ideia que você possa adaptar à sua realidade. Aqui é o nosso espaço de trocas, então conhecer alguma realidade em que isso, esse letramento, e vocês viram que é um letramento literário aí, associado ao universo das crianças que gostam de soltar pipa, é, que gostam de estar ao ar livre, e vocês sabem que uma das coisas interessantes de soltar pipas é que depois que a pipa é cortada ou que ela cai, todo mundo corre para pegar. E para pegar essa pipa aí, de modo especial, tem lá um texto. E o convite para leitura acontece aí. Então, as múltiplas possibilidades de aproximação dentro de um determinado recorte, dentro de uma possibilidade, que é o que nós vamos experimentando. É, exatamente, Juscelia. Pipas funcionais. Então, as pipas podem não funcionar dentro da realidade de vocês. A realidade de vocês pode chamar para uma outra especificidade. Quem sabe? Pode ser que vocês tenham rádio comunitária, então o mais interessante, o mais adequado seria pensar numa estrutura de blog, de vlog, de podcast, de radionovela. Parece que está ultrapassado, mas não está não. Vocês vão ver no nosso próximo encontro como isso não está ultrapassado e que pode ser uma experiência bem legal, tanto do ponto de vista do exercício da escrita, do processo de escrita e de domínio da linguagem, quanto do ponto de vista da autonomia e da utilização desses novos recursos tecnológicos que são tão necessários. Quando alguém produz uma novela, quando alguém produz um vídeo curto ou longo, é todo esse processo que, de uso da língua que está nos bastidores que vai saltar num produto que vai ser compartilhado, mas a língua não ficou relegada a segundo plano de jeito nenhum. Então,
Excelente, esse é um excelente exemplo, gente. Tem muitos outros. Aqui na Bahia, por exemplo, nós temos casinha de leitura que uma garota de 13 anos, uma adolescente, construiu para compartilhar a experiência leitora com outras pessoas. Começou ela mesma sendo a fomentadora da ação junto com a família dela, mas hoje o município onde ela mora todo já está imbuído desse movimento. Essa ideia já foi compartilhada com outros municípios e já, inclusive, ganhou visibilidade no cenário nacional. Então, são possibilidades que vão sendo apresentadas diante de nós para que nós possamos pensar na nossa realidade e construir uma experiência que atenda essa nossa necessidade. Eu tenho certeza, gente, que tudo que foi posto aqui nos questionamentos, nas perguntas, nas interações, isso é fruto de um desejo que cada um de nós e todos nós, eu penso que todos nós, temos o desejo de ressignificar nossa prática. Estarmos aqui participando desse curso na sexta-feira, em outros encontros que são maravilhosos, estendendo a nossa capacidade, o nosso entendimento nessas múltiplas áreas, é, sem dúvida, o nosso desejo também nós de melhorarmos o nosso repertório e que os nossos alunos consigam atingir outros patamares a partir da nossa intervenção. Que alegria é alguém passar por nós e daí algum tempo relatar que foi a pequena semente que nós plantamos na nossa aula que ajudou no processo formativo, no processo de construção de autonomia, para que eles cheguem onde querem chegar. Isso é perfeito. E aí lá vai Gilcélia compartilhando mais um relato aqui para nós. Para Gardner, a inteligência consiste na habilidade de resolver problemas ou criar produtos que sejam significativos em um ou mais ambientes culturais. Pois é, então não necessariamente nós precisamos replicar a mesma experiência em todo lugar, mas nós precisamos construir possibilidades para que aquela experiência que é motivadora de alguns saberes que nós já dominamos seja potencializadora de outras aprendizagens que vão ter um sentido concreto, uma utilidade concreta nesse ambiente, nesse universo que nós estamos inseridos, da sala de aula, da escola e da nossa comunidade também. Então, essa perspectiva, o que é importante, é que quase todos esses gêneros aos quais eu me referi na tela anterior, eles ampliam as possibilidades de interação. Você não consegue criar um vídeo, por exemplo, trabalhando sozinho. Você precisa da interação com outras pessoas, com outros colegas, é sempre uma construção coletiva. E se a possibilidade de os nossos alunos construírem coletivamente o seu processo de aprendizagem, para nós que somos os professores, sejamos os professores de linguagens, ou naquela provocação que alguém fez na semana passada, pensando assim, como que nós podemos trabalhar atividades interdisciplinares? A escolha da temática pode vincular outros professores, a construção do repertório pode ter associada saberes e aprendizagens que venham sendo somadas por outras disciplinas, outras atividades que ganhem a convergência em língua portuguesa, ou língua portuguesa pode funcionar como o amparo, a base necessária para que outras disciplinas construam outras possibilidades. Então, o nosso universo de troca, ele vai se fazendo de modos muito múltiplos, realmente, essa ideia de múltiplos letramentos é realmente essa perspectiva em que nós vamos construindo coisas a muitas mãos. O AMV que a gente colocou ali, ou o remix, é uma experiência de condensar coisas que já existem num novo formato. Nós, de português, gostamos de falar de intertextualidade como um dos fatores que garantem a textualidade. E vai aparecer no vídeo que a gente vai compartilhar nos próximos minutos com vocês, como que, se vocês resolverem fazer essa experiência, como que o vídeo, que é esse gênero que permaneceu aqui na tela, como que o vídeo pode ser uma ótima alternativa para vocês. Eu vou pedir a Valéria para compartilhar conosco. E é importante eu dizer, viu, gente, nenhum desses vídeos é criação nossa. Todos eles estão disponíveis no YouTube, tá? Por favor, Valéria. E aí, Luna, beleza? Oi, Dudu.
Você já fez o trabalho da professora de português? Eu ainda não entendi muito bem esse gênero digital. Eu te explico. Vidgin é um gênero produzido em comunidades virtuais, através da montagem de vídeos, músicas ou outras mídias. Com certeza você já viu um Vidgin na internet. Olha esse exemplo com o filme Harry Potter. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Ai, meu Harry, ficou muito mais lindo com essa música. Mas não me lembro dela no filme. Essa é a ideia. Lembra que a professora falou sobre a relação entre textos, que tinha outro nome também? Intertextualidade é quando um novo texto contém outros. No Vidgin, isso acontece muito. Neste, o Vider, como se chama quem cria o Vidgin, usou uma música diferente da trilha sonora do filme. Ah, eu conheço essa música. Fala sobre encontrar a pessoa perfeita, que estava próximo dele desde criança. Mas, Dudu, no filme Hermione não forma casal com Harry. Luninha, o Vidgin permite isso. O Vid, nome da produção final, pode dar um novo final para as histórias ou mostrar uma situação com outro olhar. Entendi, Dudu. Então eu tenho que pensar nas intertextualidades que vou construir no meu trabalho. Isso. É importante pensar no objetivo do seu Vidgin. Ele pode interpretar ou criticar algo. Quando fãs utilizam imagem e música para criar um novo material, temos o Vidgin, do tipo fanvid. Quando produzimos o Vidgin através de animações japonesas, temos o anime, música e vídeo. Quando se quer criticar alguma situação política, misturando imagens, falas e música, temos o Vidgin do tipo remix político. Bom saber. Sempre quis mudar o fim de Crepúsculo. Vou montar meu Vidgin do tipo fanvid para shippar a Bella e Jacob. Boa, Luna! Vou montar um remix político sobre o coronavírus, que não era nada de gripezinha como disseram os políticos. Adorei, Dudu! Vamos lá produzir nossos Vidgin? Então, gente, esse é mais um material que está disponível na rede e que a gente pode fazer acesso para mobilizar. A pergunta sempre é como que nós podemos fazer? Pensar na perspectiva, na interação. A gente pode ter N possibilidades. Esse último mesmo foi construído numa plataforma chamada Poutou, que pode ser estranha para a maioria de nós, por conta das interações, mas os nossos alunos fazem isso de modo bastante leve e nós podemos aprender com eles nessas construções. Nós não precisamos saber fazer, manipular todas essas novas, esses novos suportes, essas novas plataformas, de jeito nenhum. Isso não é a condição para que outros letramentos, e nesse caso letramentos digitais, sejam inseridos nas nossas práticas leitoras. Ao contrário. Nós também podemos aprender com os nossos alunos, porque a atitude colaborativa não precisa estar restrita a eles e nem precisa estar relacionada ao professor que aprende com o professor. Ao contrário, nós podemos aprender com os nossos alunos e aprender muito, construir outras significações para dar essa nova cara, essa nova roupagem e fazer uma inserção daquilo que nós construímos em sala de aula para espaços que vão além da necessidade de sala de aula. Muito importante que a gente pense, gente, que nós não estamos neutralizando aquilo que é necessário construir, por exemplo, nas aulas de língua portuguesa. Nós somos professores de língua portuguesa e a língua é o nosso instrumento principal de trabalho. Agora, como ela pode aparecer sistematizada, aí nós podemos usar recursos múltiplos. O Vidgin, como foi apresentado aí no vídeo, tem N possibilidades, N utilidades. E os nossos alunos, com certeza, vão poder fazer uso disso com facilidade. Vocês viram que na explicação, a animaçãozinha lá do menino fez uma recuperação do que é intertextualidade para explicar, metalinguagem, para explicar o que era o recurso.
ele acabou recuperando uma aprendizagem anterior. Então, nós funcionamos nessa perspectiva, podemos funcionar nessa perspectiva. Qual é o formato que vai ser mais adequado a cada um de nós? Nós vamos aprendendo quando nos predispusermos a usar algum recurso desse tipo, e não precisamos usar todos, podemos fazer de modo interativo, associado ao objetivo de aprendizagem que nós temos para cada aula, para cada unidade, para cada sequência didática, enfim, para cada espaço de aprendizagem que nós vamos construindo. O propósito de hoje é que vocês levem em conta, desde lá a provocação, que os nossos alunos aprendem melhor aquilo que tem sentido, que foi com o filme O Aluno. Em seguida, essa experiência que se multiplica em possibilidades várias, com o céu de pipas, e agora com esse registro, que é um registro mais interativo, mais nessa perspectiva do letramento digital a que vimos nos referindo de modo mais específico, mas que está realmente associado àquilo que cada um gostaria ou se sente capaz e convidado a fazer. Eu não digo que a nossa atividade desse curso, dessa frente de trabalho, vai ser um vídeo, mas que bom se for. Principalmente se for um vídeo relatando aquilo que os nossos alunos fizeram numa atividade que nós escolhemos. Por certo, a nossa atividade nessa frente de trabalho vai ser um relato, cujo roteiro vocês vão conhecer em breve, mas vai ser um relato. E eu gostaria muito que não fosse um relato, simplesmente um relato verbal, que a gente pudesse aglutinar outras linguagens, outros suportes, outras ferramentas multimodais. Hoje, vocês vão fazer duas coisas ainda antes de se sentirem descansados do encontro de hoje. Duas coisas que vocês vão fazer no ritmo de vocês, a gente vai compartilhar com vocês. Vocês estão vendo que no canto da tela está aparecendo aí um passarinho amarelo e uma indicação, ideias de canário. Eu vou pedir para vocês lerem esse conto, Ideias de Canário, que é um conto de Machado de Assis, que foi escrito há cerca de 130 anos, eu vou contar esses detalhes para vocês, que eu gosto muito de dizer isso, que é um conto que foi escrito há 130 anos, mas parece que foi escrito ontem, dada a atualidade da reflexão que ele apresenta. E aí, vocês vão encontrar algumas versões na referência que vai acompanhar o PDF de hoje. Ele aparece lá, uma indicação onde vocês podem encontrar, mas é um texto de domínio público, Ideias de Canário, de Machado de Assis, então vocês podem encontrar em vários formatos, em várias plataformas. Sugiro que vocês escolham um que tenha sido publicado recentemente. O que eu estou compartilhando com vocês, por exemplo, é um que foi republicado recentemente, porque tem uma atualização da linguagem, isso facilita muito a leitura. Mas, com certeza, quem nunca leu, vai gostar de se encontrar com um canário que é capaz de dizer as suas impressões e as suas leituras de mundo. E a sua leitura de mundo, que não é estática, que vai sofrendo evoluções à medida que ele vai mudando de lugar. Então, inclusive nisso, é uma provocação para nós hoje. E depois que vocês tiverem lido o texto, e eu gostaria que vocês conseguissem fazer esse percurso. Primeiro, ler o texto. Depois vocês vão ver o vídeo que vai aparecer abaixo da referência de hoje, desse nosso encontro. No PDF vai aparecer uma referência que é para um vídeo de 11 minutos, que eu poderia compartilhar com vocês agora, mas eu quero muito que vocês façam a leitura do conto, que também é um conto curto, não precisa ninguém ficar assustado, e que em seguida, depois da leitura do conto, que você entendeu a perspectiva do conto, que você visse essa releitura, o menino falou aí da releitura, a atualização desse conto Ideias de Canário para essa perspectiva futurista. Como é que seria essa mesma história contada se ela fosse situada, contextualizada, numa sociedade futura, mais futura ainda do que a nossa? Machado de Assis escreveu lá 1890 e tal. 130 anos depois, nós estamos lendo esse texto. Mas e se nós projetássemos a aventura que é narrada lá para alguns anos na nossa frente?
Como é que seria? Pensem que esse exercício, que foi construído por um outro público, também poderia ajudar os nossos alunos a lerem aqueles textos clássicos que a gente gosta tanto que eles leiam, mas que eles não veem, não se sentem atraídos para a leitura. Quem sabe, com essa leitura e com esse vídeo, com esse curta, vocês também possam criar possibilidades, experimentar possibilidades com seus alunos. E aí, feito isso, eu gostaria que vocês fizessem anotações, porque acho que isso vai poder dar suporte a nós, ao nosso processo de relato de experiência, conforme nós faremos no próximo encontro. Certinho? Então, boa leitura, depois boa audiência no vídeo, e o card de hoje, que está no site, vai acompanhar esse PDF com essa nossa conversa e com tudo que a gente compartilhou aqui, inclusive com os links. Mas se ainda assim vocês não tiverem acesso aos links, estiverem com qualquer dificuldade, vocês acionem os coordenadores do território de vocês, que aí eles podem compartilhar o material uma outra vez, tá? A frequência está no chat. Nós agradecemos a presença de todos vocês, as interações. Gilcélia, de modo especial, muito obrigada por todo o enriquecimento que você trouxe no chat, compartilhando compreensões, trazendo informações extras. Os livros que nortearam essa nossa conversa vão aparecer também no PDF que vai ser compartilhado com vocês. Então, se tiverem possibilidade, leiam, estendam essa leitura, porque é sempre importante a gente ir para mais além, cercado dos recursos que estão ao nosso redor. Então, vocês vão ver aqui, ó, que está aparecendo no rodapé dessa página, a indicação do vídeo que vocês vão assistir, que é uma releitura de Ideias de Canário. Até breve, no nosso próximo encontro, com experiência de fazendo aqui todo mundo junto, tá? A gente vai... Ô, Valéria, a gente tem como compartilhar o link aqui no chat ou a gente encaminha via grupo? Gilcélia gostaria da parte 1 do nosso primeiro encontro. Pronto. Eu sei que está tudo disponível no YouTube, viu, gente? É só colocar lá a forma campo que vai aparecer tudo. Mas, de qualquer sorte, se a gente puder compartilhar por aqui, está tudo tranquilo. Está tudo no canal do GPENDEC. E que bom que se vocês puderem ver, estender as interações e sinalizar, gente. Se for o caso, sinalizem as necessidades para nosso próximo encontro. Tá bem? Valéria vai colocar na descrição dessa live o link para a live anterior. Então, obrigada, boa noite, boa leitura e até breve.